Você empurrou o menino, Theo. Empurrei, mãe. Empurrei. Mas por que você não falou logo? Por que você não falou na hora, filho? Eu fiquei com medo, mãe. Eu sabia que ia pegar mal pra mim. Sabia, eu ia ser acusado de ter batido com a cabeça do cara na pedra. E acorda, mãe. Acorda, arrebenta sempre pro lado mais fraco. Peraí, que eu não tô entendendo o que você tá falando. Você machucou ou não o irmão da Catarina? Não, mãe, eu juro pra você que não. Eu empurrei ele, sim, mas só pra manter ele à distância. Só que ele tava em pezinho quando eu saí correndo. E por que você saiu correndo? Justamente pra não brigar. Ele queria brigar, e eu não queria brigar. Por isso que eu saí correndo. Só que ele tava lá inteirão, gritando comigo, não parava de gritar. Só que quando eu voltei pra ver se ela tava livre, pra achar o Pedro, sabe? E ir embora, que eu não aguentava mais ficar lá. Eu encontrei o Fred caído, mãe. Ele tava desmaiado. Mas eu não tive nada a ver com a pancada na cabeça dele. Filho, você tem que jurar pra mim que tudo que você tá me falando agora é verdade. Que não tem nenhuma mentira escondida nisso. Que tudo que você tá dizendo pra mim é verdade. Você jura? Eu juro pra você, mãe. Você tem que acreditar em mim, mãe. Acredita em mim, por favor. Tá bom. Tá, eu acredito. Eu acredito, filho. Eu acredito. É, eu falei com a Cláudia assim, mamãe. Infelizmente, parece que o Fred teve foi mesmo um ataque epilético. Pois é. E a Duda, como é que tá reagindo? Sei. Tá, mamãe, eu daqui a pouco tô chegando no colégio e a gente conversa melhor. Tá bom. Um beijo. Tchau. E aí, como é que tá o Fred? Gente, a situação é complicada. Por quê? O que que ele tem? Ele tem epilepsia. Fred tem epilético? Mas essa doença não tem cura, tem? É, eu não sei, Pedro. Eu acho que nem os médicos sabem ainda. Que ele desenvolveu epilepsia por causa da pancada que ele tomou na cabeça? Parece que sim. Eu fico imaginando o sofrimento dessa família. Aí, Urbano, teu sanduba. E aí, Dudinha, tem notícias do Fred? Nada. Nenhuma mensagem, nenhuma ligação, nada. Que horas são, cara? Ô, Duda, olhar o cronômetro não vai fazer eu jogando a mais rápido, não, tá? Eu tô preocupada, cara. Só isso, tô preocupada. Eu sei, pô. Quando a gente tá ali no banco, dá uma aflição danada. Parece até que a gente não pode ajudar, não pode... Parece não, Michael. Eu realmente não tô fazendo nada pra ajudar o meu irmão. Nada pra ajudar o Fred. Ué, mas a sua torcida, você acha que não importa, não? Claro que importa, pô. Você só não tá ali dentro das quatro linhas, mas na arquibancada a gente faz uma grande diferença. Ou você acha que o jogador tá ali correndo atrás, suando a camisa, por quê? Porque tem gente torcendo, dando força, Duda. O Fred nem tá vendo a minha torcida. Mas eu sei que ele sabe, Duda. Olha só, ele tá sentindo. Nem toda a torcida vai poder ir ao estádio. É, tem um torcedor que fica ali, ó, ouvindo no radinho, comemorando. Isso não quer dizer que ele seja menos torcedor, é ou não é, parceirinha? Ó, fica tranquila que a gente tá aqui pra cuidar de você. Né não, Obama? E aí, Babi? A Duda sabe alguma coisa do Fred? A Tereza que deve saber. A Tereza chegou? Vamos lá. Tereza, fala. Como é que tá o meu irmão? Afinal, como é que tá o Fred? O que aconteceu com ele? Gente, calma. Tá tudo bem. O Fred tá bem. E você sabe o que aconteceu aquilo com ele, Tereza? Bom, o que importa é que o Fred tá bem, que ele tá medicado, né? Duda, eu quero falar com você. Vamos até minha sala, por favor. Senta um pouquinho aí. Que foi, Tereza? É o meu irmão, né? Ele não tá bem. Ai, Dudinha. Olha, querida. Eu vou ter que ser sincera com você. O Fred, o seu irmão, o diagnóstico dele é de epilepsia. Você tá querendo dizer que isso que o Fred teve hoje de manhã, no pátio do colégio, ele vai ter isso sempre? Não, não. Quer dizer, isso eu não sei, nem os médicos sabem disso ainda. Agora ele vai ter que se cuidar, Duda, ele vai ter que se cuidar daqui pra frente, vai ter que se cuidar muito. Eu não quero ver isso de novo, Tereza. Eu pensei que o Fred tava morrendo hoje, eu pensei que ele fosse morrer. E o pior é que ele fosse morrer sem eu pelo menos ter dito que eu gosto dele, sabe? Que no fundo eu ligo pra ele, Eu brinco com ele, eu implico, mas eu gosto dele. Eu sei disso, claro que você gosta. Vocês são irmãos. Irmãos são assim mesmo. Irmãos brigam o tempo todo, mas se amam.
Olha, você e o Fred vão ter uma vida inteira pela frente. Hum? Vão ter muitas brigas aí pela frente ainda. Oh, querida. Respira um pouquinho. Fica tranquila que eu vou te levar pra casa, tá? Tá bom. Melhor me acalmar mesmo, que vai que o nojentinho ficar sabendo que eu chorei por causa dele, não. Fica entre a gente só, tá, Teresa? Não fala pra ninguém, não, tá? Não. Não falo pra ninguém.